Hello galera, aqui é o Mitsumoto com mais um vídeo. Como vocês perceberam, eu tô falando bem baixo porque... Ah, que droga. Porque tem um bocadinho dormindo. Então é nóis galera. Eu vou mostrar uma nova novidade aqui pra vocês. Que é... Pera aí, deixa eu ativar uma coisinha aqui. Galera, pra não ficar saindo galera. É uma funçãozinha que talvez vocês também gostariam de fazer. Que é isso daqui ó. Do modo econômico, quando você entrar no seu Free Fire. Isso vai reduzir o desempenho do seu aparelho, ó, o desempenho do aparelho, onde não vai focar em um aplicativo, mas em vários. Então vamos aqui, galera. Vai diminuir assim também a aba de segundo plano, né? Vai ficar bacana. Voltando aqui, galera. Então, galera, como vocês já sabem, quem é que não sabe de um certo item, tem a fogueira. Ela mudou, galera. Quem não sabia agora tá sabendo. A fogueira, ela mudou de forma, galera. Agora ela é uma caveira. Quando você entrar no jogo e usar a fogueira, ela vai parecer como uma caveira, galera. Ficou muito irada. Eu sei que não é muito útil, galera, mas é o que temos hoje. Eu também tô gravando agora porque não tinha nada pra fazer, galera. Então, como vocês perceberam, eu não tô gravando por causa da prova. E é só isso, galera. Estou muito ocupado por causa disso. Como é meia-noite e pouco, eu ainda tô acordado. Faz muito tempo que eu acordei. Tô gravando agora. Então vamos lá. Cadê o Free Fire? Voltando aqui, galera, pra aba inicial aqui. Eu gosto de abrir por aqui ele. Então, galera, quem usa esse aplicativo, ele sabe como é. Só que 2 vezes aqui, né? Quem queria estudar sobre esse aplicativo que eu uso, bota no comentário. Que não vou dar uma explicação, galera. Opa, apertei o botão errado. Eu vou dar uma explicação, galera, para que serve esse aplicativo e como utilizá-lo e como configurá-lo. Como vocês repararam até agora, eu consegui resolver o problema do gravador ficar saindo e fazer o Free Fire ficar mais leve, galera. E dá pra mim ter jogar uma jogatina aqui bacana, mas vai dar lag por causa desse coisa de economizador aqui de bateria. Vamos lá, galera. Vou testar novas coisas aqui do jogo e é nóis. Bora ver, bora ver novidades. Eu só tenho mais disso. Só tem 2 tipos de novidade, galera. Por isso a gravação vai ser lenta, ó, vai ser pequena e fácil de entender, galera. Só são 2 coisas novas. Talvez não sejam novas, mas eu acho que são. Não tô bem atualizado porque atualmente não tô entrando no Free Fire. E vamos lá, galera. Eu sei que o vídeo não vai ser muito bacaninha, mas é nóis. Quem tiver uma curiosidade, galera, pra saber assim. Não entre, vai, quita. Rápido. Não reconecte, por favor. Isso, garoto. Então, galera, quem percebeu, eu tô no padrão, bacaninha. E descobri uma forma, galera, pra jogar no padrão bacana, sem o jogo ficar legando. Mas isso não funciona pra duas nem squad, galera, então fica meio chato. Mas aí, ó, fica levinho, ó. Mesmo usando economia de bateria. Então dá pra fazer coisa bacana, galera. Oh. Como vocês sabem, galera, a novidade de hoje vai ser a redenção. Onde você vai, se você comprar 500 diamantes, você vai ganhar uma prancha. Essa prancha aqui, ó, vista de espaço, a besta espacial. E esse aqui, Project Galaxy. Esse novo Project, galera. E a nova arma da arma Royale, galera. Que eu acho que já tava, né? Eu não sei. Mas tá aí, galera. Essa nova arma. Não tem uma nem mais uma nova aqui, não. E é isso, galera. Esse foi o vídeo. Sei que o vídeo foi curto, mas esse foi, galera. Bora ver se dá pra gravar jogando. Esse vai ser meu teste novo. E é nóis, galera. Porque tô procurando novas configurações, entendeu? Então vamos lá, galera. Falou. Quem gostou do vídeo, inscreva no canal. E é nóis, galera.
E eu vou deixar o vídeo rodando se eu conseguir ou não gravar jogando. Quem gostou do vídeo, se inscreva no canal. Se vocês quiserem, isso é obrigatório botar novos nomes de jogos pro canal, galera. Seria muito bacana, você já pensou? Uma live sobre os jogos que vocês já jogaram e repararam ó, que vocês ainda não jogaram e gostariam de saber como é ou como conseguiriam jogar ele em seu celular. E é nóis, galera. Falou. Não vou terminar isso daqui e vou postar um vídeo se reparando se eu consigo ou não. Se eu não postar, galera, é porque eu não consegui. Mas é nóis, galera. Vamos lá.